A mais firme convicção nietzschiana é que o mundo é regido pelos fracos. Poderíamos dizer, o mundo é regido preferentemente por aquilo que ele chama de forças reativas. E eu gostaria que você parasse e me entendesse aqui. Para que você entenda isso, é preciso que você entenda que Nietzsche, quando fala do mundo da vida, divide o mundo da vida em dois tipos de força: ativas e reativas. Não há pessoas ativas e reativas, há forças ativas e reativas. E nós somos regidos pelos dois tipos. Ora, predomina em nós forças ativas. Ora, predomina em nós forças reativas. Somos regidos mais por forças ativas quando a nossa conduta revela as nossas pulsões, a nossa força vital. Força ativa é força que move a partir da pulsão de quem age. E força reativa? Essa não. A força reativa, ela só existe como reação à ativa. Portanto, quem é movido por uma força reativa, na verdade, age porque o outro agiu. Age para se opor. Age para se contrapor. Age para enfrentar. Age para obstruir. Age, portanto, em última instância, para anular o desejo que é do outro. Um exemplo de força ativa é um fulano como o Messi, o Kaká, o Ronaldinho Gaúcho, driblando, né? É a pura atividade. Já um exemplo de força reativa é um zagueiro como o Ronaldão, marcando um desses. Porque ninguém que é regido pela força ativa faz regra. Regra é coisa de reativo. Mas como eu disse no começo, a vitória é das forças reativas. Porque como a causa motriz da reatividade é a ação do outro, a força reativa, ela permite associação, aliança. Em compensação, a força ativa, ela tem como mola motriz o tesão de quem age. E isso não tem aliança possível, porque o meu tesão não se alia com o de mais ninguém. O meu tesão é meu. Então, invariavelmente, você tem a disputa, como diz Nietzsche, de gigantes geniais. Leia-se ele, na verdade, né? Espetaculares contra um monte de cagadinho. O tema da palavra de hoje, irmão, ela toca todos os momentos da nossa história, porque a pressão faz parte de todos eles. Pressão para prosperar, pressão para crescer, pressão para avançar. Pressão dos inimigos, mas também de pessoas que te amam. A pressão não é necessariamente algo ruim. A ausência dela faz com que a gente se acomode. Então tem muito mais a ver com como a gente lida com a pressão do que com a pressão em si. Assim como os problemas eles existem para todo mundo. Então uma vida próspera tem muito mais a ver com como eu lido com os problemas do que com o que os problemas são de fato. Para quem caminha com Deus e tem uma firme convicção das promessas, os gigantes deixam de ser problema e eles passam a ser plateia. Para outros, os gigantes foram o fim da história. Eles desistiram quando os gigantes se levantaram. Eles sucumbiram quando os gigantes vieram. Então, você percebe que é você quem define o que os seus gigantes serão, problema ou plateia. É você que define o que a pressão será, combustível ou final da história. É você que define o que as promessas serão. Serão fábulas ou serão norte? Elas vão romantizar a tua jornada de fé ou elas vão nortear os teus passos? É você que define o que Deus é, o centro da construção da tua história. Os caras foda têm uma coisa em comum. E aí o que, que é a parte que eu me peguei, que aí eu falo da onde eu, do compromisso do brasileiro e da pessoa que ela não se ligou. Eu sempre falei, vou mudar o mundo, mano. Você não teve assim, você não sempre fala, eu vou mudar o mundo, não é? Você sabe, eu vou mudar o mundo. E de repente, quando eu me vi, eu estou no meio da merda máxima, em cima do muro, sem tomar uma atitude, sem fazer nada. Tô lá, comendo lá, bebendo louco. Tô lá, sozinho.
Todo mundo que eu acho foda morreu loucão. Vai pegando. E os meus inimigos estão no poder. Todo mundo que eu acho um bosta, que ensina tudo errado, tá naquele lugar. Porque ele assumiu a vaga que você, imbecil, não fez o seu papel e deixou. Alguém tem que pegar. O trabalho duro ganha do talento. Um abraço pra você, Xandão. Já gosto de você pra caralho. Sem te conhecer. Você viu isso? Você cria uma empatia por alguém sem nem sequer conhecer, cara. Você respeita a correria daquela pessoa, a história daquela pessoa. Por quê? Como que você respeita? Se ela tá sorrindo, valeu a pena. Tudo valeu a pena. Então, é isso, cara. Se você não tá sorrindo, cara, tenha coragem, mano, de fazer as mudanças necessárias pra fazer. Você viu como tá tudo linkado? Porque você só vai descobrir quem é você fazendo suas vontades, cara. Aí você vai criar esse discernimento. Aí você vai falar, cara. Então assim, ó, o esporte, ele te põe em conexão pessoas que elas nunca iriam se tocar se não fosse lá. O game, a internet, ela une gente que você não tem. De repente, mano, você tá lidando com um cara que ele tem uma experiência de vida totalmente diferente da sua, mas vocês se conectam. Então ele pega a malandragem de você, você pega a malandragem dele, você pega a organização dele, você pega isso dele, você vai adquirindo coisas, armas pro seu arsenal, cara. Que isso não dá pra ensinar. Os pais têm uma limitação, cara. Sabe? E essa responsabilidade é nossa, mano.